E hoje é o dia do nosso quadro Brasil no Rumo Certo. E desta vez o tema é acesso à água. Embora seja um bem fundamental para a vida, no Brasil e no mundo a água tratada ainda não chega para todos. E para mudar essa realidade no nosso país, a segurança hídrica é uma prioridade do governo. Veja na reportagem de Caroline Lima. Lavar as mãos, a louça, tomar banho. Promover o saneamento básico, irrigar a lavoura, matar a sede. A água é fundamental para a vida. E isso a dona Antônia, moradora do Agreste Pernambucano, sabe muito bem. Para cozinhar, para gastar, para beber, para tudo da vida. Já pensou? Mas mesmo sendo um recurso essencial, no Brasil e no mundo, promover o acesso à água tratada para todos ainda é um desafio. Nosso país, a gente tem mais que 35 milhões de pessoas que não têm acesso à água potável. E no mundo são quase 2 bilhões de pessoas que não têm acesso à água potável. Por isso mesmo, a garantia da água em qualidade e quantidade é uma das principais metas do governo Lula. Na busca por esse objetivo, só em 2023 foram gastos mais de R$1,6 bilhão em infraestrutura hídrica. Além disso, o governo federal assinou com as 27 unidades da federação o Pacto pela Governança da Água, uma iniciativa que coloca esse recurso tão importante na agenda de prioridades de todos os governos do país. Já o novo PAC conta com o eixo Água para Todos, que prevê investimentos de R$30,5 bilhões, sendo a maior parte deles até 2026. Esses recursos serão distribuídos em 4 sub-eixos: abastecimento de água, revitalização de bacias hidrográficas, infraestrutura hídrica, que inclui adutoras, canais e barragens, e o eixo Água para Quem Mais Precisa, que contempla cisternas, sistemas de dessalinização e sistemas simplificados, inclusive em aldeias indígenas. Seguindo o plano de levar água para todos, no dia 4 de abril, o presidente Lula inaugurou a estação elevatória de água bruta de Ipojuca e também um trecho da adutora no Agreste de Pernambuco. Considerada a maior do Brasil e uma das maiores do mundo, o projeto é conectado à transposição do Rio São Francisco, que foi iniciada em 2007, no segundo mandato de Lula na presidência da República. Essa etapa agora, no Agreste Pernambucano, quando finalizada, vai beneficiar 68 municípios do estado, que é a região com menor balanço de reservas naturais de água do país. O Agreste Pernambucano é hoje, talvez, o problema mais difícil de se solucionar, tá? Com relação à segurança hídrica, balanço hídrico do Brasil. Tá? A gente tem pouquíssima oferta, então a solução foi trazer água do São Francisco para atender essa demanda que a gente tem hoje no Agreste Pernambucano. O projeto da adutora do Agreste pode beneficiar mais de 2 milhões de pessoas, presidente. Nós estamos na primeira etapa. Esta primeira etapa já está quase 80% pronto, não é isso, Raquel? E a segunda etapa está prevista no novo PAC, coordenada pelo querido ministro Rui Costa. Seu Antônio conta o que espera dessa nova realidade que se aproxima. Quando tinha o jumentinho, botava uma cangada no jumentinho, uma lata de um lado, outra do outro, e para lavar roupa aqui, Ave Maria, era problema. As nossas mães sofreram muito lavando. Há 60 e tantos anos atrás, era sufoco. Com a chegada dessa água vai melhorar tudo, para tudo. Tem água encanada. A gente tomava um banho aqui, era de 2 em 2 dias. As obras no Agreste Pernambucano também deram esperança a seu Geraldo. Agora ele quer viver muito mais para saber o que é ter acesso à água com dignidade. 70 anos. 70 anos. E agora, com água aqui, eu quero viver mais 50, né? Para fazer ao menos 130, 120. Ele vai melhorar, né? Vai até melhorar, porque já está bom. E quando a água estiver, melhor ainda, né? Eu quero o meu Pernambuco, a minha Paraíba, o meu Rio Grande do Norte, o meu Ceará,
a Bahia e todos os estados, não apenas com a irrigação, mas com a política de água para todos, porque todo mundo tem direito de tomar um banho no chuveiro gostoso, lavar roupa, sabe, numa máquina. A gente tem o direito de ser feliz.